Essa vez aqui em Natal é muito importante para a gente porque a gente está voltando para nossas atividades aqui em cidade de Natal, onde a gente começou, onde a Academia Europeia de Segurança começou nossas atividades de educação em Brasil. A gente aqui está trabalhando com vários elementos e alunos de unidade de governo com treinamento especializado em tiro de combate. Um objetivo principal desse curso é mostrar um caminho de treinamento para os alunos que eles podem seguir depois desse curso para saber como identificar ameaças e riscos que podem acontecer aqui no Brasil diaria e que tem muito, e confrontar essas situações de maneira apropriada e segura com armas de fogo. E a gente está muito feliz, eu personalmente, porque trabalhamos aqui nesse centro de Alex, aqui em Natal, de ESA Brasil, que pode comandar e manter todos os tipos de cursos que existem. A gente está planejando de levar cursos com acreditações aqui no Brasil para dar oportunidade aos alunos de receber esse tipo de educação de valor que não tem em nenhum lugar aqui no Brasil.